Fala galera, seguimos aqui nessa noite top em São Paulo. Thaíd completa 56 anos, muita música boa, obviamente, e muita gente top passando por aqui, como meu parceiro MC Jordan. Irmão, satisfação receber você no canal e seja bem-vindo. Obrigado, obrigado, satisfação minha, mano, satisfação minha. Da hora, Thaídão aqui. Coisa boa, coisa boa. Como é que tá sendo pra você estar curtindo o aniversário de um dos maiores rappers da história da humanidade, irmão? Mano, é sensação única, tá ligado? Sensação muito foda, mano. Thaídão é sem palavra. É um rapper muito foda, tá ligado? Admiro a pessoa dele pra caramba, mano. Acho a pessoa dele espetacular, tá ligado? E, mano, que Deus abençoe muito a vida desse monstro. Ele é um monstro, tá ligado? Parabéns, Thaídão. Que Deus abençoe, mano. Irmão, conta pra gente. Como é que tá a sua carreira? Como é que foi? Porque 2023 já tá indo embora, né? Como é que foi o 2023 pro MC Jordan, mano? Mano, 2023 pro MC Jordan foi um 2023, mano, com muita conquista, graças a Deus. Com muitos shows também. É... Ano passado a gente não teve tanto show assim, esse ano a gente teve bastante show, tá ligado? Deu pra bagunçar muito. A gente fez show pra mais de 10 mil pessoas, graças a Deus. E mano, o pessoal tá reconhecendo muita gente também. A gente tá trabalhando firme, tá trabalhando duro pra cada vez. Tá sempre mais evoluindo, tá ligado? E mano, e Deus em primeiro lugar, acima de tudo é sempre Deus, tá ligado? Da hora. Isso que você falou é importante, né? Ano passado a gente não teve tanto show assim, mas esse ano a gente já teve, tocou pra mais de 10 mil pessoas. E 2024 a gente sabe que vai ser mais pedrada ainda, né? Alguma novidade chegando aí pra galera aí? O que, que o público já pode esperar do MC Jordan, mano? É, tem bastante novidade, mano. Vai vir um clipezão agora foda da minha música que é Nós é Malvadão, Lamborghini. Inclusive, esse clipe foi gravado com a Lamborghini que o Rian tá agora, que ele comprou agora. Esse vídeo foi gravado antes, esse clipe foi gravado antes de ele comprar a Lamborghini, tá ligado? E mano, é um clipe muito esperado aí pro público aí também. A expectativa é boa. E mano, muito sucesso pra gente, muita positividade. É, que Deus abençoe muito a nossa carreira. Não só a minha, como a sua também. Amém, e mano, te admiro pra caramba, vi seu trampo lá na KZA também, quando a gente tava lá junto lá. Admiro o seu trampo, te acho um cara muito foda, tá ligado? E parabéns, mano, que muito progresso pra gente, caminhando muito mais e vambora, vamos pra cima. Com certeza. Ô Rian, para de comprar o carro dos homens, Rian. Deixa os caras curtir o carro, Rian. Ô Rian, pelo amor de Deus, o Rian é ligeiro, né, mano? Ô bichinho ligeiro esse, né, mano? Mas o Rian é um cara que... Eu admiro muito também o trabalho dele, mano, é uma pessoa espetacular, tá ligado? Uma pessoa batalhadora, uma pessoa guerreira, uma pessoa que, mano, trabalha, produz muito, não tem tempo ruim, qualquer lugar pra ele tá produzindo, qualquer lugar pra ele tá tacando marcha. Sou muito fã dele também, dele, Daniel, sabe, Fafá também, daquele jeito. E, mano, vamos pra cima, mais cima de marcha, trampo em cima de trampo, que foguete não tem ré, tá ligado? Exatamente, o Rian, eu vi crescer no funk também, que eu tenho 18 anos no mundo do funk. Papai também é MC, tá ligado? Então, mano, muitos hoje, eu vi toda, literalmente falando, mano, eu vi toda a caminhada. Kevin, Pedrinho, Gui, toda essa galera quando começou, eu já tava ali plantando a minha sementinha. Cantei duas vezes na Furacão 2000, tá ligado? Abri show do Catra, abri show dos Havaianos, tá ligado? Então, assim, mano, hoje, de verdade, ver onde o funk chegou... Tá ligado? Pra mim é maravilhoso. Porque, cara, foi muita luta, muito preconceito pra gente conseguir invadir a televisão, tá ligado? Conseguir invadir mesmo o asfalto, como a galera do Rio falava antigamente, tá ligado? Então hoje tem onde tá numa festa como essa aqui e fala, pô, chegou MC Fulano, pô, MC Fulano estourou, MC Fulano gravou com não sei quem, pô, tá gravando com sertanejo, mano. É maravilhoso, porque a cultura brasileira crescendo cada vez mais, tá ligado? Tem as merda, tem. Só que a mídia tem que aprender a mostrar o lado bom do movimento funk, tá ligado? Porque só as merda não vende não. Tem que mostrar os caras que tá vindo de baixo,
que está conquistando o mundo através da música, que saiu das drogas, que saiu do crime, que está influenciando pessoas, que está abrindo as portas, falando para aquele moleque lá que está 3 dias sem comer, mostrando para ele: irmão, hoje é luta, mas amanhã é vitória. Persiste, porque não é nada é impossível, colocando Deus acima de tudo. Meu irmão, parabéns pelo trampo. Que Deus continue te abençoando. E o que precisar, o canal tá sempre de portas abertas, viu? Amém, amém. Eu que agradeço pela essa entrevista maravilhosa. Você veio nos proporcionar. E complementando o que você tava falando do funk, mano. Eu acho que o funk cresceu muito, como você disse. E, mano, tá abençoando muitas vidas. E tá mudando muitas famílias, tá ligado? O funk hoje em dia tá alcançando topos que a gente nem ao menos pensaria que a gente ia alcançar. E eu fico feliz em fazer parte disso. Não só eu, como você também. Faz parte do funk. E é isso, mano. Deus acima de tudo. Foco, força e fé. E vamos pra cima daquele jeitão. Vamos pra cima. Passa o Instagram pra galera poder te seguir. Família, meu Instagram é MC Jordan. Jordan com H. Só, MC Jordan com H, certo? E tem a família MC Jordan também, que é a família que são todos vocês, demorou? Certo. Segue lá. Siga o cara aí, ó, aqui embaixo na descrição do vídeo vai estar o link do canal do Jordan também, pra você ver todas as músicas. Se inscreve lá, curte, compartilha bastante, porque o moleque é brabo. E daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu! Obrigadão!